Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 22 de janeiro. E começa agora mais um Jogo Aberto Regional ao vivo aqui na tela da TV Band Vale. E você está convidado a participar do programa. Envie uma mensagem para o número 72250 e comece seu texto com as letras BV. Eu quero mandar um beijo para a Gabizinha, ela tem 4 anos, ela é torcedora do Corinthians, ela faz natação, ela gosta de dançar e está me acompanhando aqui no Jogo Aberto. Um beijo, Gabi! Muito bem, vamos começar falando de futebol. Caro torcedor, caro secador, o São José estreia no Campeonato Paulista da Série A2. Hoje o Renato Dias, nosso repórter, acompanhou o último treino da equipe antes da disputa da competição. Confira! Está chegando a hora. Nesta quarta-feira, o São José estreia na Série A2 do Campeonato Paulista contra o Red Bull, aqui mesmo no estádio Martins Pereira. Nesta terça, o técnico Márcio Bittencourt fez um último trabalho com a equipe e parece que já definiu o time que vai estrear amanhã. Existia uma dúvida entre o sistema tático, se o técnico Márcio Bittencourt ia usar o 4-3-3 ou 4-4-2, e parece que a Águia vai mesmo no 4-4-2. O time que treinou agora pela manhã foi o seguinte: goleiro Marcelo Pitol, na lateral direita o Jean, a dupla de zaga foi formada pelo Emerson Feliciano e o Rayan, e na lateral esquerda o Murilo Ceará. A dupla de volantes teve Toto e Alexandre, e os meias Diego Palinha e Glauber, e na frente os atacantes Leandrinho e Preto. Renato Dias, de São José dos Campos, para o Jogo Aberto Regional. Obrigada, Renato. Antônio Carmo, boa tarde. Boa tarde. Você mandou bem, caro torcedor, caro secador. Secador, porque estilo todo... Chico Sá. Exatamente, eu peguei na coluna dele, isso mesmo. Muito bom. Antônio Carmo, São José está pronto aí para o início da competição da Série A2? Está pronto. Agora não tem mais o que fazer de imediato. O que pode ocorrer, ocorre em todos os times. Você monta uma equipe contratando 22, 23, 25, 28, 30 jogadores e, claro, ninguém acerta 100%. Sempre sai um, sai em dois, sai em cinco, entra um. Bom, aí isso vai se ajustando ao longo do campeonato, que é um campeonato curtíssimo, de domingo, quarta, quarta e domingo. Não dá tempo do técnico treinar. Ele vai ter que arrumar o time durante o jogo. Não dá para testar, fazer mais nada depois que a bola começar a rolar a partir de amanhã à noite no Campeonato Paulista para o São José e na Série A2, incluindo também na região o Guaratinguetá. Pelo que a gente viu, o Márcio vai fazer essa mudança, vai reforçar um pouco mais o setor de marcação no meio-campo, porque ele sentiu que no jogo contra um time de qualidade, que foi semana passada o Resende, o time foi muito envolvido no meio-campo com apenas um jogador, um volante de contenção. O Alexandre é um jogador experiente, está mal fisicamente, pelo que deu para ver naquele treino, pode ser que tenha melhorado agora, vai fazer companhia ao Toto. E aí, tira o Luiz, centroavante que joga na área, o centroavante que fica mais como camisa 9 mesmo, faz um time diferente para tentar chegar. Precisa acertar a marcação, a dupla de zaga se impor um pouco mais. São Zé contratou o Marco Aurélio, aquele irmão do Bernardo, que jogou na Portuguesa, no São Caetano, em tantos times aí, chegando com a sua experiência, 32, 33 anos, entrando em forma, vai ser titular absoluto desse time do São José. Então, esse que perguntou, está pronto daquilo que tinha que ser feito. O Márcio fez, o Márcio Bittencourt, e agora é ver como é que a coisa vai acontecer dentro de campo. Já dizia Valdir Pereira, o saudoso Didi, um dos maiores jogadores da história do futebol do Brasil e do mundo: treino é treino e jogo é jogo. Essa é antiga, hein? Nossa, tem uma boa memória, cara. Tá bom, essa serve para os tempos atuais ainda, né? Ah, jogo é diferente. Muito bem, e ontem o ministro do esporte, Carmo, Aldo Rebelo, esteve aqui em São José dos Campos para uma visita ao estádio Martins Pereira. O local é um dos 54 endereços inscritos pelo Comitê Organizador Regional da Copa do Mundo de 2014 para ser centro de treinamento das seleções. Confira um trecho da entrevista que ele concedeu aqui para o Jogo Aberto Regional. São José dos Campos não é apenas uma grande cidade do estado de São Paulo. São José dos Campos é uma cidade-chave para o Brasil. É uma referência para o Brasil em ciência, em tecnologia, em educação, na indústria do futuro, que tem como base a ciência e a tecnologia. Não é por acaso que aqui está instalado o maior centro de excelência em ciências exatas no Brasil. No esporte também, São José dos Campos tem um papel importante. Não é por acaso que foi selecionado pela FIFA como um dos possíveis centros de treinamento para a preparação da Copa do Mundo de 2014.
Aldo Rebelo levantando a bola de São José dos Campos. Como é que você avalia essa visita, Carmo? Ele diz também, Brisa, que o Martins Pereira, que vai ser palco aí para o treinamento, de se vier uma seleção e ficar hospedado em São José dos Campos, vai utilizar o Martins Pereira para fazer os treinamentos antes da Copa do Mundo, dos Jogos, que precisa de reforma. Isso todo mundo conhece. As instalações de imprensa do Martins Pereira são de 1970, quando o estádio foi construído. Hoje já mudou tudo. A FIFA já não chama mais de cabines de imprensa, ela chama de posições. Tem que mudar tudo aquilo ali. Não pode achar que aquilo ali está bom, você faz um puxadinho para cá, dá uma arrumadinha ali. O setor de imprensa precisa passar por uma reforma completa. No caso dos vestiários, São Zé tem 3 vestiários, um deles é diminuto. Precisa mudar tudo, precisa dar uma boa arrumada. O gramado tem que passar pelo padrão FIFA, aquele negócio todo. Mas aí o São José dos Campos pode ser favorecido, o Aldo Rebelo disse bem, o ministro. São Zé, ele estrategicamente está muito bem colocado, todo mundo sabe disso. A beira da Dutra, com a possibilidade de um bom aeroporto, com hotel, com tudo mais. Então tem a condição de receber também incentivos do governo e também da FIFA para ter aqui uma condição de hospedar uma grande seleção. É o que todo mundo quer, né? A cidade que receber uma grande seleção vai faturar bastante. Hora do nosso concurso cultural. Se você é daqueles que gosta de receber os seus amigos, a sua família, para assistir aquele jogão, mas está com vergonha aí da sua sala, seu sofá está antigo, não está muito legal, não tem problema, a gente vai dar um jeito para você. O que você precisa fazer? É só tirar uma foto da sua sala, junto com a sua galera, e postar essa foto lá na nossa página no Facebook, facebook.com/jogoabertoregional, e responder a pergunta. Porque você quer renovar a sua sala. Capricha na foto. Quem for o mais criativo leva um jogo de sala completo com sofá, rack e mesa de centro novinhos da Marabras. É o nosso concurso cultural Jogo Aberto Regional na sua casa com a Marabras. Participe e fique bem na foto. Lojas Marabras, preço menor, ninguém faz. Vamos para um rápido intervalo e já já há muito mais esporte da nossa região. Não saia daí!